Aquí, por favor, nada más poder vamos a Minecraft agora. Vamos lá, daqui a pouco entra. Tá meio demorado, galera. Vamos lá, galera. Pra mim sim demora muito pra carregar. Pronto. Isso aqui. Vamos lá, galera. Entrei. Galera, eu vou estar reconstruindo essa casa há muito tempo. Eu não gravei pra você, mas eu tava construindo. Ficou mais a galera à frente dela que atrás. Vamos lá. Pronto. Pronto, galera. Depois eu quero saber se está bem ou não essa casa. Galera, o número do meu Minecraft eu esqueci. Mas depois eu boto. Viu, galera? Acho que é 1.1.1. Se quiser jogar comigo, entra aí na joga. Pronto, galera. Daqui a pouco eu vou terminar minha casa, galera. Vou matar esse bicho aqui, galera. Deixa eu ver se consigo matar com o Enderpeel. Ah, consigo. De novo, galera. Cadê ela? Bora matar. Temos que matar essa galinha daqui. Ah, aí tem. Morre, galinha. Mata ela agora. Matei. Vou matar essa galinha agora, galera. É que meu sintoso tá muito ruim. Matei. Vou matar. Aí terrei. Galera, vou ter que matar. Galera, eu tô no lugar. Eita, peguei, perdi minha cara. Ah, não, tá lá. Morra. Bum, bum. Pronto, galera. Matou essa galinha, filho da pai. Olha aí. Tá bom aqui. Galera, vou ter que matar essa galinha. Brincadeira, galera. Eu vou terminar minha casa. Que é melhor. Eu vou crescer mais o tamanho dela, né, galera? Porque senão você vai ser muito pequeno. Não sei se eu vou jogar com meu primo, com meus amigos. Até que me ainda tá massa. Pronto, galera. Acho que assim dá, né? Pronto, aqui eu vou fazer uma escada pra subir. No segundo andar. E embaixo vai ser outras coisas. Pronto. Aqui eu acho que dá, né? Pronto. Daqui dá, galera. Esse aqui. Tá bom. 1, 2,
tá tocando. Mas você sabe mais ou menos a noção, né? Eu sei. Falou, galera. Partiu e fui.